10 minutos de jazz com Geisa Fernandes. Olá! Chegamos ao terceiro e último episódio de 10 minutos de jazz. Eu sou Geisa Fernandes, cantora, compositora e pesquisadora do Rio de Janeiro. Trouxe nesse bate-papo informal um pouco da história do gênero e dos cruzamentos do jazz com a música popular brasileira. Apesar desse ser o nosso último episódio, o nosso bate-papo pode continuar. É só você me contactar pela minha página geisafernandes.com. O link aparece na descrição desse episódio. E por falar em episódios, se você ainda não ouviu, na sequência sugiro que ouça os dois primeiros episódios de 10 minutos de jazz. Nos dois primeiros programas, eu falei das origens do jazz, da evolução em subgêneros e hoje vamos falar de um assunto muito especial. Quando o jazz e a música popular brasileira, mais precisamente o samba, esses primos distantes, se encontraram e nasceu a bossa nova. Dentre as diversas definições que o gênero já recebeu, vamos ficar com aquela que diz que a bossa nova é uma mistura entre o West Coast, o cool jazz, harmonias clássicas europeias e o ingrediente principal que deu liga a tudo isso foi o brasileiríssimo samba. A bossa nova, ou como também é conhecido, Brazilian Jazz, chegou nos Estados Unidos por volta de 1962. E eles ficaram loucos com aquelas melodias, ao mesmo tempo tão simples e tão sofisticadas. Aliás, já dizia Leonardo da Vinci que a simplicidade é o grau máximo da sofisticação. E nem mesmo as letras em português assustaram o mercado norte-americano fechado até hoje para tudo que não seja em inglês. Com João Gilberto e Antônio Carlos Jobim na linha de frente, a bossa nova surgiu num cenário onde estavam em voga o hard pop e o free jazz. E entre seus embaixadores nos Estados Unidos, ela pôde contar com o auxílio luxuoso de músicos do calibre de Charlie Byrd e Stan Getz. O marco inicial da bossa nova é o samba Chega de Saudade, de autoria de Tom Jobim e Vinícius de Moraes, lançado originalmente por Elisete Cardoso, a Divina, em 1958. No violão, João Gilberto, que viria a gravar a mesma canção pouco depois. Dizem por aí que durante a gravação, João Gilberto e a Divina não se bicaram muito. Mas incontestavelmente, o resultado foi maravilhoso. Paralelamente, nomes já estabelecidos no cenário musical despontavam também no cenário da bossa nova, como o caso de Johnny Alf. Desde sua gravação de Rapaz de Bem, uma canção marcadamente influenciada pelo jazz, ele se tornaria um dos pioneiros da renovação do samba. A batida diferente de João, com suas síncopes, e alternando harmonias com a introdução de acordes não convencionais, apenas selou o trato. A partir de Chega de Saudade, estava aberto um novo capítulo na história do jazz e da música popular brasileira. Em torno de João Gilberto, forma-se um núcleo de músicos, a maioria deles advindos da classe média e de formação universitária. A partir da década de 1960, a bossa nova se consolida definitivamente no cenário musical brasileiro, ganhando projeção internacional em escala jamais vista anteriormente com outra vertente da música do país. Em 1962, o saxofonista Stan Getz, junto com o guitarrista Charlie Byrd, lançam um LP Jazz Samba, chamando a atenção do meio musical nos Estados Unidos para essa batida diferente vinda do Brasil. E no mesmo ano, um concerto que se tornaria antológico no Carnegie Hall, da cidade de Nova York, reúne Tom Jobim e João Gilberto, entre outros, abrindo de vez o caminho do mundo para o estilo. E é interessante notar que esse concerto, que é uma espécie de certidão de nascimento da bossa nova, tem reunido artistas que depois não seriam classificados como bossa novistas, como, por exemplo, Carmen Costa,
que, aliás, completa seu primeiro centenário no ano de 2020. Mas voltando à bossa nova, em 1964, houve o lançamento do LP Gets Gilberto, um dos meus álbuns favoritos e que não faz feio naquelas listas de 50 álbuns que mais influenciaram a história da música, do jazz, enfim, uma obra-prima tem que escutar. O fato é que o álbum Gets Gilberto vinha coroar um movimento que já vinha lá de trás, lá do concerto do Carnegie Hall. Era fato. A música popular brasileira em sua vertente bossa nova havia se internacionalizado. E Tom Jobim ficou um tempo pelos Estados Unidos. Sua sofisticação harmônica atraiu uma legião de fãs, do porte de Sarah Vaughan, Carmen McRae e da dama da canção Ella Fitzgerald, que aliás dedicou a Tom um álbum inteiro. As divas tinham que aprender a domar a potência da voz para passar sem vacilo pela sutileza das notas e, além disso, tinham que brigar com o sotaque para passar incólume pelos versos cantados em português. A voz, ou seja, Frank Sinatra, outro que caiu de amores por Jobim, chegou a afirmar que só havia cantado tão baixinho assim quando estava com dor de garganta. Enfim, a bossa nova era a dona do pedaço. E se você pensa que essa história acaba aqui, ou melhor, lá na década de 60, de jeito nenhum. A bossa nova se insere na música mundial de hoje com muita força. Um exemplo pessoal: em 2018, eu fiz o lançamento de um trabalho nos Estados Unidos. Havia pouco tempo para ensaiar com os músicos no local, e toda vez que a gente precisava tirar alguma dúvida sobre a melhor forma da canção, eu podia usar coisas como: faz naquela levada do Jobim, faz uma levada bossa nova. Enfim, a bossa nova é uma espécie de esperanto, um idioma comum unindo músicos do mundo inteiro. Herdeiros do movimento, como Joyce Moreno e Egberto Gismonti, continuam a levar o nome do Brasil para todos os lados. Bom, os nossos 10 minutos de jazz estão chegando ao fim e eu me despeço deixando vocês com Batida de Frente. Uma batida diferente, um samba meio torto, ou seria uma bossa século XXI? Para continuar com o papo, acesse a minha página geisafernandes.com. Muito obrigada e até mais! Por que me defende quando não estou? E se aproxima quando quero paz? Por que não me beija na rua, me deixa na cama, me ama de uma vez por todas, se é só o que faz? Me toma e não me engole. Você me demanda e não vem me buscar. Corre pro outro lado, não vai mais poder me alcançar e ainda me guarda num arquivo morto meus ditos escritos e fala demais de mim para outras que vêm e se vão. Pede minha presença, não vê que estou ao alcance da mão. Você é meu bonde, batida de frente, um cano rasgando por dentro de mim. Aberto por onde ninguém vai passar. Já não me importa a sua afronta, é pela perdição que vou me salvar, fingindo que quero, que já não desejo. Inverto o jogo e sua loucura não vai se acabar. Você é meu bom. De batida de frente, um cano rasgando por dentro de mim, caminho aberto por onde ninguém vai passar. Já não sua afronta, é pela perdição que vou me salvar,
quero o que já não desejo. Inverto o jogo e sua loucura não vai se acabar. Você é meu bonde, batida de frente, um cano rasgando por dentro de mim, caminho aberto por onde ninguém vai passar. Minutos de Jazz com Geisa Bernardes.